O ator americano Chris Nolf, conhecido pelo filme Sex and the City, é acusado de agressão sexual. Ele é acusado por duas mulheres que não quiseram se identificar. A primeira diz ter sido estuprada em 2004, aos 22 anos, em um apartamento em Hollywood, na Califórnia. Já o segundo crime teria acontecido em Nova York, em 2015, com uma mulher de 25 anos. Em um comunicado, o ator negou os crimes e disse que os encontros foram consensuais. Análises profundas sobre política e economia. Interatividade com o telespectador. A Fazenda News está na área. Informações essenciais com agilidade e dinamismo. Diferentes pontos de vista. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Chega mais que está começando o Geek Record News. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.